E o Betânia Júnior, mais uma reclamação da população. A comunidade fala no programa Fala Comunidade, aqui na rua Otaviano, no setor Barra da Grota. Do lado de lá, uma fazenda, do lado de cá, já é uma comunidade que foram dividindo os lotes, no passado era uma área pública, mas aí as pessoas, por necessidade. Foram entrando, dividindo os lotes, ocupando, fazendo suas casas. Agora, nessa rua, por nome de rua Taviano, as pessoas que ocuparam essa, esse lado aqui, próximo ao presídio, já próximo ao fundo do presídio, da unidade de tratamento penal Barra da Grota, estão achando que esse lado da fazenda desse, do proprietário aqui, margiando a Barra da Grota, vizinho do Barra da Grota, aqui é um lixão. Eles estão confundindo a fazenda do moço com lixão e a verdade não é. Aqui você vê a quantidade de lixo, já cheira mal realmente. Nós estamos aqui sentindo um odor muito negativo, muito forte. E uma vizinha aqui vai falar conosco, uma moradora aqui da região, diz que a, a rua escura ainda vai. Agora, o lixão que está se constituindo aqui, que é demais. Qual o seu nome? Helena. Dona Helena, a senhora chamou fala Fala Comunidade porque quer que as pessoas tenham educação isso. e não joguem mais lixo. Isso, aqui é uma comunidade, a gente que tem que cuidar, não é mesmo? Se, se passa o carro do lixo, por que não põe? No carro o carro do lixo? lixo passa aí na rua. Passa aqui, tem necessidade de fazer uma coisa dessa? Aí as pessoas vêm, jogam animal Sabe, morto, inclusive está cheirando mal. Isso. Joga tudo quanto é de coisa ruim aí. Vem uma criança, passa um bicho aí, morde, né? Porque do jeito que tá as coisas, tá difícil. Muito lixo, né? Muito lixo. Então a gente pede para as pessoas não jogarem. Eles jogam. Acha ruim. O que, é que eu posso fazer? Caçar o e meu. A senhora já falou para alguém? Falou, olha, não joga gente, lixo. Pelo amor de Deus, isso aqui é nosso. Vamos cuidar. Eles falam o quê? Nem dá assunto, nem liga o que você fala. Ainda acha ruim. Acha hein? ruim, tá errada. Sou eu que estou lá na minha casa e vem um falar com eles porque isso aqui é uma rua gente falta de educação joga lixo no lugar indevido né que isso aqui não é uma rua Não cuidar deveria dela. cuidar né é isso para mim é isso Tá certo, essa aí é a broca do povo aqui da Barra da Grota. Essa senhora fala por muitos outros que, segundo ela, reclamam também, não estão no momento falar, agora. Porque... Fica com, com receio de falar, com medo de medo causar de... problema, ah, né? Mas a gente tá caçando, é melhora pra gente, não é pior. Isso aqui, isso aqui tanta criança que tem aqui, gente. Já... Tem que falar mesmo. Tem que falar. O sujão tem que parar de jogar lixo aqui no Elixão. Já basta ser o, o andor que tem de lá, né? Aí você tem que ficar. Já tem aguentando. um matadouro que cheira mal, já tem um presídio vizinho, mas um lixão na lixão. porta não dá. Não dá certo. Você tem que caçar o um meio de, de, de falar para ver se o povo escuta, porque você fala e não ouve. Então falar na televisão para ver. Tá certo. Essa aí é a fala da comunidade, essa é a bronca dessa senhora aqui da Barra da Grota, da Rua Taviana, dona Elana, que reclama. Aqui não é lixão. Você, sujão, você que está vendo. Neste momento, essa quantidade de lixo e você jogou, crie um pouco de educação, tome jeito um pouquinho, coloque o lixo no local adequado para que o carro do lixo faça o recolhimento da maneira correta. Tenha educação. Eu tenho certeza que não é isso, não é essa educação que você quer dar a seus filhos, às crianças que estão vendo você, quem sabe, em muitos momentos, jogando lixo aqui, animal morto. Tome as devidas providências. Aqui não é lixão, até porque do lado de cá é uma comunidade, Barra da Grota, e aqui vizinho é uma fazenda e o fazendeiro também não gostaria de ter um lixão como vizinho. Essa é a reclamação do povo do Barra da Grota, Divino Betânia, com as imagens de Marcelo Costa, Angileito Salencar, com mais uma bronca popular para o programa Fala Comunidade.